foi a minha primeira escolha porque tenho amigos e colegas que já estão aqui e recomendaram bem a universidade. Estou à espera de uma universidade com um nível elevadíssimo e com bons professores. Sempre foi a minha primeira opção em 4 cursos diferentes, entrei em História e acho que é uma academia excelente. Eu comparei várias universidades e vi os aspectos teórico e prático de cada uma delas e considerei a universidade da minha casa que estava mais em conta com os meus objetivos. Também ouvi falar que tem boas saídas de emprego, tem muitas empresas aqui à volta criadas por estudantes e tal. O Open Weekend basicamente mostrou-me como é que era a universidade, eu percebi que era a escolha certa a partir daí. Conheço o raio folclórico da Universidade do Minho os próprios desportos que aqui existem, no ABC, já vi jogar aqui muitas vezes.